Oi, gente! Hoje eu estou aqui para fazer um unboxing de outro CD que eu também não quero contar qual é. Eu gosto muito dele e eu já vou dando uma dica. Tem um ensaio dos atores antigos, não tem um ensaio dos atores novos. Naquela época, os atores que estão na capa desse CD já tinham saído da empresa do Rinaldo Faria. Então, mas mesmo assim eles não deram um jeito, eles colocaram os mesmos atores antigos. Acho que com essa dica já dá pra saber. Dá pra ficar em dúvida entre dois, eu acho. Meu Deus, gente, deixa eu dar um corte aqui porque tá muito difícil. Gente, depois de um tempo tentando descobrir o esquema, conseguimos. Esse daqui vai muito bem embalado. Esse daqui eu vou direto na tesoura, com cuidado para não cortar o CD. Por trás você já deve estar sabendo. Por trás você já sabe. É o CD do Hora da Folia. Não é um review, mas eu vou mostrar tudo para não precisar fazer review dessa. Agora a câmera tem que afastar um pouquinho para poder mostrar o encarte. Aqui à frente, que é o verso. Aqui temos o Patatá, com a cara de sempre. Aqui temos o Patati, também com a cara de sempre. Aqui outro Patati, com o mini Patati do lado. E aqui o Patati e o Patatá. Eu acho que eu pulei uma. Tinha que ser um Patatá. Não pulei. Só pra saber mesmo. Aqui é o disco. Frente. E agora atrás. Nossa, tá zeradinho. Dá pra cegar alguém com isso. E aqui por dentro. Bom, gente, esse foi o unboxing, ao mesmo tempo um review do CD do Patati e Patatá, Hora da Folia. Esse foi o vídeo e tchau!